Opa, salve, salve, galera! Beleza, estou aqui trazendo para vocês mais um vídeo de Arquiômega. E olha, gente, hoje estamos aqui com nossa Void Wyvern Full Paragon, galera. É isso aí, ela está Full Paragon e doidona da cabeça, ela me abandonou. Ué, gente, o que tá acontecendo aqui? Pra onde que ela foi? É, saber pra onde ela foi, gente, eu não sei mais. Simplesmente sumiu. Caraca, gente, ela decidiu ir embora. Vamos chamar ela aqui de novo. Tá louca, minha filha. Ficou loucona. Tá loucona, gente. Mas então, a gente tá com nossa Void Wyvern, galera, pra fazer o seguinte: enfrentar o boss de Cela Única dela novamente, pra gente conseguir uma Cela Única mais poderosa. E também, galera, enfrentar o seguinte: alguns Paragon Monster. Vamos dar um farm com ela, galera. Vamos testar o potencial desse bicho aqui, Full Paragon, galera. E eu tô muito confiante que ela vai ser muito poderosa, galera. Muito poderosa mesmo. Olha, vamos chegar aqui. Totemzinho do Ender aqui. Cadê ele? Bem aqui. Pra cá, minha filha. Essa cela aqui, galera, ela tá dando bônus de velocidade. Isso não é tão legal, não. Oi! O Dino fica muito incontrolável, gente. Tá muito, muito rápido. Olha aí. Pousa. Fechou. Olha isso, galera. Andando, ela é muito rápida. Beleza. Vamos aqui spawnar, gente. Já sem muita enrolação. Já quero pedir a vocês pra deixar o like, galera. Porque o negócio vai ser insano aqui. Vamos pegar aqui as paragons de Void Wyvern. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro e cinco. E vamos colocar Omega Soul aqui, galera. Aqui, ó. Omega Essence, no caso. Fechou. A gente precisa de 500. A gente não tem 500. Tá de sacanagem que a gente não tem 500. Nossa, vamos lá buscar, galera. Rapidão. Pra não enrolar muito. Enquanto a gente tá indo buscar, eu vou buscar aqui na casa do Ender que tá mais perto. Galera, deixa o like aí. Não se esqueçam de se inscrever e de passar em todas as redes sociais, galera. Que tá na descrição. E também, galera, olha, não esqueça do seguinte, gente. Uma coisa bem importante. Olhem aí o The Forest que tá saindo no canal, galera. Tá saindo o vídeo de The Forest. Hoje saiu o segundo, galera. No caso, hoje não. Pra vocês vai ser, no caso, ontem. Vai ter saído já, galera. A segunda parte, no caso, de The Forest. Muito, muito legal, gente. Vocês vão curtir demais. Olha só, vamos pegar aqui o Omega Soul. Caraca. Ele é o Omega Soul aqui. Essence, na verdade. Omega Soul não, burro. Fechou. Omega Soul aqui. Coletada com sucesso. Tem algum bicho apanhando aqui. Caraca, gente. Olha isso. Nossa, gente. Olha isso. Que sacanagem. Morre. Vai morrer. Vai bater logo no dragão. Ah, é, morreu. Trouxa. Fechou. Vamos correr lá, gente. Era um Lightning Wipe bem boazinho até, gente. Olha aí. Escoreira aqui. Mas nada supera a nossa Void, galera. Grande spoiler, gente. A Void Wyvern é bizarramente muito poderosa, gente. Vocês não têm ideia. Ela é muito forte mesmo. Olha só. Vou correr aqui bem rapidão. E spawnar. Esse boss é bem forte, gente. Como vocês viram no episódio passado. Gente, dei um cortezinho aqui rapidão. Mas olha só. Estamos de volta. E aqui, ó. Eita, gente. Vamos spawnar o bicho, galera. Nossa senhora. Lá vem, galera. Eita, tremeu tudo. Tá, dessa vez nossa Wyvern tá com 100 Paragons, tá com uma Cela Única, então com certeza vai ser bem mais fácil de enfrentar esse boss, galera. Assim eu espero. Olha só, vamos esperar aqui e spawnou, gente. Ah, vamos tacar ela aqui. Toma. Olha aí, gente. Como tá bem mais fácil até, gente. Vamos esperar aqui pra gente usar o C. Olha aí, gente. Já estamos quase matando ela. Detonamos bastante. Tá sem estamina por enquanto. A gente tá tancando muito, galera. Vou esperar aqui recuperar aqui um pouco a estamina. Beleza. E detona aqui, galera. Olha aí. Agora é só segurar aqui a habilidade nela. Sem dó, gente. Aí, ó. Mano, essa habilidade dá muito dano, galera. Olha isso. Olha a vida dela derretendo, galera, com a baforada. Que legal. Mano, isso é muito bom, gente. É muito bom. Olha, derreteu, gente. Derreteu. Derretemos o bicho muito fácil, gente. Muito fácil mesmo. Tá. Morreu aí. E ela largou aonde a nossa
cela, gente. Já caiu um troço aqui. A nossa cela, né? Ela joga, galera, bem espalhadinho. É bem chatinho de achar. Mas tá aqui, ó. Achamos. Caiu! Cela, gente. Espero que tenha vindo boa agora. Bora ver. Eita! Grande cela única, gente. Essa cela aqui é muito boa, gente. Ela é muito boa. 247. Veio muito boa essa aqui, gente. Essa aqui veio muito, muito boa. Olha, ah, essa aqui dá mais velocidade também, gente. Olha só. Beleza. É, gente. Ela tá bem melhor, gente. Isso sem sombra de dúvidas, ela tá bem melhor mesmo. Ó, vamos aqui equipar de novo. Pegou os bônus aqui. Fechou. Olha só, galera. Tá aqui agora com sua cela bem mais poderosa. Agora ela realmente tá bem forte, galera. Bem forte mesmo, vocês não têm ideia. Tá muito poderosa. Tá, não sei porque tá aparecendo meu nome. Geralmente aparece o nome da gente ali, galera. Eu não lembrava que aparecia meu nome ali. Que estranho. Tá. Acho que o dano, galera, não muda nada, né, nessa questão. Porque a gente não tem... não tinha na outra e também não tem nessa, galera. Status de aumento de dano na cela. Agora a gente vai, galera, farmar para algum monstro. Vamos lá farmar para algum monstro com esse bicho aqui. Que esse bicho aqui é insano, galera. Olha aí, ó. Ai. Caraca. Aí, ó. 7.7 bilhões de dano, galera. É muito dano. Isso com a mordida, né? Então, bora lá, galera. Se eu não me engano mesmo, o Enderel deixou... Vamos ver aqui se tem alguma coisa importante aqui na bolsa dela. Beleza, gente. Não tem. Só tem carne aqui que eu vou levar. Que carne é bom, galera. Carne é muito bom. Vamos lá. Eu acho que as bossos vai estar tudo lá, galera. As bossos vai estar tudo lá. Vamos direto pra lá, pra nosso boss. Enderel Barbagante. E fechou, galera. Carreira pra lá. E é isso aí. Vamos ver. Eu acredito que a cabritinha não tá lá, galera. Mas acho que o câncer tá. Aqui, ó. Nossa, gente. Os bichos do Ender apanhando. Ó, papagaio preto aqui, gente. O que você tá fazendo aqui, papagaio preto? Mata aí. Papagaio preto, galera, dá 11 bilhões na mordida. Lógico, ele é muito poderoso, né? Não tem ideia de quanto ele é bom. Nossa, gente, tá bem lagado o meu jogo, gente. Meu jogo tá bem lagadinho. Vamos pegar aqui o papagaio preto. Tá esse câncer. Esse daí pode ficar aí. Tranquilão. Vamos correr pra cá, gente. Mais rápido possível pra gente farmar essas criaturas. Olha só. Olha, o bicho dentro tá ali, gente. Que coisa. Vamos ver aqui, ó. Jogar papagaio preto, não. Next. Câncer. Vamos jogar aqui o câncer. Fechou. O Bazatan não tá aqui, infelizmente, galera. O Bazatan tá lá na base dele. Eu nem vou lá buscar ele novamente. Vamos puxar aqui. Nossa, o câncer tinha como puxar, gente. Que sacanagem. Eu peguei ele na Pokébola. Vamos puxar aqui a cabritinha. E vamos puxar também, galera, o gelinho, olha só. Gelinho. É isso aí, com esses aqui já é o suficiente, galera. A gente já vai ter Cursed e também vai ter Frenzy aqui o suficiente pra gente detonar tudo aqui com nossa Void Wyvern. Vamos aqui pegar ela agora. Aqui, ó, Ancient Cosmic Void Wyvern, galera. Essa aqui é bizarra, essa aqui é muito forte, gente. Ela ficou muito poderosa, vocês não têm ideia, galera. Subiu, aumenta os status aqui, tranquilo, galera. Tranquilo, tranquilo. Fechou. Agora vamos ver essas boss lutas aqui. Nossa, tem muita, gente. O Andrew realmente disse que tinha muito aqui. E olha só quanta ômega solta tem aqui, galera. Meu Deus, tem até demais, pra falar a verdade. Vamos ver aqui, ó, essence pra gente jogar fora, galera. Vamos jogar fora essa, a basic, beta, a boss essence, óbvio que não. God essence também não. Joga essa aqui. Essa aqui, torna muito para algum monster. Olha só, vamos aqui colocar aqui todos eles. Olha só, Paragon Monster. Bota aqui. Paragon. Bota aqui, ó. Na verdade, só botando boss. Tudo que a gente tem aqui é boss Paragon, galera. Olha aí, ó. Olha aqui, ó. Eita, não foi. Beleza, boss. Olha aqui, é tudo. É Paragon Monster Omega, galera.
Agora foi, ó. Ômega Paragon Bossou. Então tá tranquilo. Vamos selecionar aqui o tier. Bem tranquilão, galera. Bossou. Tier máximo. God Summon. Antes de summonar, gente, eu não sei se eu deixei minha unidade de defesa. Ah, tá aqui o PC Gamer. Eu vou deixar ele aqui também, galera, porque ele dá debuff, sabe, gente? O debuff que ele dá é muito bom. Ele quebra a defesa das criaturas. Isso é muito bom. Esse bicho aqui em si, ele é bizarro de bom. Ele é muito forte, galera. Ele é muito forte. Eu adorei esse bicho muito mesmo. Esse aqui se tornou um dos meus bichos preferidos da base, galera. Agora sim, vamos summonar aqui os bichos. Sem mais delongas. Olha aqui, ó. Tá tudo certinho. Isso aí. Summona. Corre aqui pra Void Wyvern. E lá vem eles, galera. Olha os bichão aí, gente. Só toma o dano. Toma habilidade. Seus vacilos. Olha aí, gente. Agora a gente consegue usar as habilidades tranquilamente. Olha aí, ó. Receba a habilidade, ó. Vai, mano. Só esperar ela recuperar aqui a estamina, gente. Com tranquilidade, ela dá uma bugadinha. Aí, agora vai. Toma. Olha aí, já foi um, galera. Nossa, olha isso. Muito bom, gente. Muito bom. Recuperou a estamina. Ativa a habilidade aqui do raio, olha aí, ó. Só detonar os bichos, galera. Só segurar o dedo aqui, ó. Já foi mais um. Nossa. Muito rápido, gente. A gente farma muito rápido aqui. Agora. Não tem sentido isso. Ó, só parar aqui a habilidade. É só isso, galera. Usa as habilidades. Espera recuperar a estamina bem de boa. Olha só. Recuperou. Fechou, galera. Já tá morrendo os bichos aí. Nossos outros bichos também tá batendo, olha. Lá vai, galera. A habilidade dela, ó. Nossa, matamos muito. E agora, tá com raio neles, galera. Olha aí, ó. Com raio, galera, já é mais que suficiente, ó. A gente detona demais. Olha a vida dos bichos descendo aqui, galera, com o nosso raio. Aqui, ó. Morreu um. A gente vai ali pro meio, ó. Tá todo mundo tomando raio. Cara, isso é bizarro. Olha a vida deles descendo, galera. Olha isso. Morreu aqui. Esse daqui agora. Olha a vida descendo, galera. Aqui, ó. Acabou a nossa estamina. Só esperar agora. Ah, ele morreu. Só tranquilidade, galera. Só na paz mesmo. Olha aí, ó. E tem bicho aqui que não tá ajudando, gente. Vamos dar um... Subiu neutro aqui. Ajuda aí, seus vacilos. Agora sim, gente. Olha aí, ó. Nossa estamina, galera. Quando eles batem, ela para de aumentar. É por isso que às vezes buga. Olha aí, ó. Toma. Já era, galera. Agora é só segurar aqui o dedo, ó. E ser feliz demais, ó. Olha isso aqui, ó. Isso aqui morreu. A gente vai entrar aqui no meio, ó. Vai morrer todo mundo, ó. Aqui, ó. Só segurar aqui e já era, ó. Já morreu mais um. Aí, ó. Mano, olha a vida dos bichos descendo, galera. Só a gente segurando um botão aqui. A gente nem tá usando as outras habilidades, galera. Olha isso. É só a baforada dela que tá derrotando os bichos, gente. Olha lá, lá foi mais uma. Caraca, muito forte, galera. É muito forte essa vibe. Olha isso, já foi mais um. Derrete muito, muito easy. Ela é muito poderosa, gente. Eu tô muito orgulhoso desse bicho. É um bicho muito forte mesmo. Olha só. Ela em combo com aqui umas poções de estamina. Eu não sei porque ela não tá mais roubando a estamina das criaturas como ela tava ontem, galera. Porque ontem ela não tava gastando estamina de jeito nenhum. Eu até desconfio, galera, que eu acho que era algum bichinho de potion que tava perto de mim. Só pode, galera. Que tava recuperando minha estamina. Olha, morreu aqui mais um. Já era, muito easy. Ativa a habilidade de novo e olha só aqui. Derrete os bichos, galera. Olha isso. A gente derrete tranquilo demais os bichos aqui, galera. Quanto mais a gente acerta, mais dano vai causar. Olha isso, morreu mais um. Vamos chegar nesses aqui, ó. Olha eles apanhando, galera, sem parar, ó. Olha a vida deles, gente. Nossa, isso aqui é bizarro. Morreu. Agora o outro lá, tá apanhando, ó. Vai morrer. Acabou. Muito, muito easy, gente. Muito easy demais. Farmamos praticamente 35 Paragon Monsters em questão de muito pouco tempo, galera. Então esse é o potencial dessa Wyvern. Ela é muito poderosa mesmo. Muito, muito legal. Muito mesmo, gente. Eu adorei demais. Então, galera, se vocês curtiram esse bichinho, deixa aquele like bem massa aí no vídeo. Não se esqueça de se inscrever. Curtir e compartilhar aí, galera. Compartilha demais. Veja todas as redes sociais aí na descrição. Não se esquece de passar no default e dar um feedback lá bem bacana, galera. E deixa o like aqui também, galera. Vamos bater nossa meta agora de 100 likes aqui. Bate aí a meta de 100 likes, gente. Bora bater aí. Toda vez que tá batendo a meta,
Muita meta. A meta tá batendo sempre, gente. Tá batendo muito rápido as metas. E é isso aí. Valeu, falou, gente. E fui.